traída! Não! Eu não quero acreditar! Não quero ser traído! Por acaso, vocês viram a Ragonda por aí? Não viram? Vocês estão acobertando uma traição! Você também é cúmplice! Ragonda! Garota, você viu a Ragonda por aí? Não, né? É outra que está escondendo uma traição! Ragonda! Ragonda! Eu não acredito que você foi embora com aquele doutor infarto! Olha aqui! Todos vocês! O teatro vai acabar! Mas a minha busca vai começar! Ragonda! Ragonda! Onde está você, Ragonda?